Salve galera, estamos aqui em frente à rodoviária Prefeito Manuel Marcelino de Paula, em Cantagalo, Andarilho Carioca, trazendo uma movimentação para vocês. Aqui é Transportes São José, um Caio Foz Super, ex-Nova Iguaçu, municipal de lá, rodando pela aviação São José. Saindo aqui da rodoviária, um Viaggio G7, da Mi 1. É, está escrito ali no itinerário Nova Friburgo. Acredito que ele esteja indo para Nova Friburgo, né, galera? E com o layout da IDBus, do nosso amigo aí, um Spectrum Class da Pinto e Palma, seguindo para Cordeiro. Volkswagen 17-230, carro da Pinto e Palma. E para boa sorte, via Euclidelândia, mais um carro da São José, esse Torino 2007, Volvo B270F. Que foi da Litoral Rio, né? Translitoral também, depois. E é isso aí, galera. Mais um. Eu estou aqui em Cantagalo, a mais de 150 km do centro do Rio de Janeiro, capital. Um carro da Brasil. Chegando aqui, vai dar entrada na rodoviária de Cantagalo. Ali, ó. Um Spectrum... Spectrum Road 320. E mais um carro ali da São José, o Volvo.